Salve gamers! Suavidade com vocês? O Gamer Gui Shooter voltou com mais um game retrô. E dessa vez, galera, vou jogar o Kung Fu Master. Galera, esse jogo ele foi lançado no Atari e na década de 80. Bora começar? Esse jogo, galera, controla esse mestre de Kung Fu. E o objetivo aqui é único. Tem que dar porrada em geral. Esse carinha de branco é o mais chatinho, que joga essas peças de disco, ó. Se jogar em cima, tem que agachar, como eu fiz, de novo. Se jogar embaixo, tem que pular. O ruim aqui, galera, que ao pular não tem como socar ou chutar no ar. E nem mesmo tem como dar voadora. Ah, desgraçado, ele ameaçou jogar em cima, depois jogou embaixo. Também, galera, eu estaria exigindo muito de um jogo que foi lançado lá em 1900 e antigamente. Não, toma. Ah, esse aqui é o primeiro chefe. É o chefe desse estágio. Tomei, galera. Já morri no primeiro estágio. Passei vergonha. Ah, joga logo, desgraça. Ah, ameaçou jogar embaixo. Toma. Ah, ameaçou de novo jogar embaixo. Desgraça. Agora eu tô com a barra de vitalidade legal. Tem que metralhar aqui o botão. Foi, dessa vez. Tomou, fui. Avancei para um segundo estágio. Até que enfim, avancei. Que isso? Ah, essa bola de novo. Ah, isso aqui parece ser um treinamento, sei lá, um dragão. Ai, quase caiu na minha cabeça. Ai, de novo. Não posso andar muito rápido. Eu quero andar rápido pra poder avançar logo. Mas não tem como andar rápido. Se eu tomar andar muito rápido, essas bagaças vão me acertar e vão cair na minha cabeça. Olha lá, de novo. Quase caiu na minha cabeça. Ah, agora já começou a vir os carinhas. Vai, chega perto dele. Ai, ela tirou muito dano de mim, safado. Pula, eu não pulei. Ai, tomei. Ele jogou de costas o bagulho. O terceiro teco que ele me deu, três tecos, o terceiro ele jogou de costas. Pelo menos foi essa a impressão que eu tive. Ou ele jogou e deu no pé e tive essa impressão que ele jogou de costas. Tá, né? Ai, quase caiu na minha cabeça. Não. Ah, que isso? Ah, não. Vai, eu tava atravessando. O meu chute tava atravessando o Ananias. Errou. Dessa vez ele errou. Pula. Pulei com atraso. E tomei. Ai. Ai, pulei de novo duas vezes. Ai, não é baixo não. Ai. Essa porra joga esse disco que aquele cara branco, de branco joga. Sendo que tem um efeito bumerangue. Eu não sabia disso. Que bosta! Ai, agora sim, acertou minha cabeça. Praticamente no meu ombro. Pulei antecipado? Não! Quase me acertou de novo na cabeça. É, galera, esse joguinho aqui definitivamente não é pra mim. Ah, tomei! Acertou a minha bunda. É a última vida, meu último suspiro. Já tô com a barra da vitalidade na metade. Ah, qual foi, Ananias? Não. Ai, esse chefe de novo. Ai, jogou em meia altura. Ai, como que eu morri, galera? Com a perna aberta.
com as pernas abertas, né? Melhor dizendo. Galera, vou jogar mais uma partida pra ver se eu faço menos vergonha. Mas eu acho que eu vou fazer a mesma vergonha e morrer no segundo estágio. Se andar rápido, galera, de costa pros caras, ó, eles vêm mais rápido. O jogo, a tela, né, acelera e eles vêm mais rápido atrás de mim, ó. Eu tenho que andar no sentido deles para que a tela fique normal. Herô, vai embora. Dá no pé. Desgraçado, tu voltou, tomou. Toma. Ah, de novo você. Tô com a barra de vitalidade quase cheia. Vou perder pra tu. Ai, não tô perto o suficiente. Foi. Tchau pra vocês. Galera, tem um mau pressentimento que eu vou perder as 4 vidas nesse mesmo estágio, nesse segundo estágio. Ai, já tomei. Tomei, acho que foi no ombro. Para de ficar cagando essas paradas do alto. Agora sim, parou. Ai, errou. Ameaçou jogar em cima, agora jogou. Toma. Ai, consegui, galera. Eu não posso dar mole, senão eu vou morrer. Ah, não tem como disparar, que eles vêm correndo. Ai, passei para o terceiro estágio. Finalmente, galera. Avancei. E parece que não tinha morrido. Eu nem lembro se eu morri. Será que eu ganhei uma vida? Não reparei. Depois eu vejo. Depois eu vou assistir o vídeo. Aí eu verei. Ai, qual foi? A nariz que colou na minha cabeça. Que absurdo. Safado! Toma! Estão vindo com mais quantidades. Aí ele ameaçou jogar embaixo. Aí não jogou e depois jogou em cima e me lascou. Toma, Ananias! Não pulou de novo, não. Aí embaixo! Dessa vez esse outro não pulou. Aí, tomou! Toma! Tô com pouquíssima barra de vitalidade! Ah, tinha que morrer, né? Tinha que perder. Porra, então, ah lá, soco, dou soco, tu faz essas paradas pra atravessar aí os inimigos. Os oponentes, vou fazer o quê? Não. Toma. Hello. Ah, é outro, é o mesmo, sei lá. Tive a impressão que era outro. Ah, minha barra de vitalidade já desceu, que nem água, já tá na metade. Ah, continua descendo, ah, qual foi? A bugada que deu. Ah, qual foi, mano, dá vontade de largar aqui o controle, mano, de raiva. Aí pulei errado. Me desconcedei que acabei pulando errado. Pô, que sacanagem, velho. Vem cá, safado. Volta aqui. Te arrebentar. Toma. Não. Vai. Ai, me detonou, safado. Covarde. Ele joga o bagulho e foge. Não. Não consegui nem chegar no chefe. Vem cá, desgraça. Toma. Ai, errou! Ele pulou por cima de mim e errou. Ai, e agora? Pouquíssima vitalidade. Errei. Foi! Ah não, Ananias! Errou! Fui! Ah, galera, finalmente! Avancei para o quarto estágio. Ufa! Que sufoco, galera! Tô com 59.340 pontos. Mata! Que isso? Não conheço mais nada pra cá. Ai, pulei com antecedência. Não sei se tem que pular essa bagaça. Ah, qual foi, maluco? O bagulho vem
De forma que não tem nem como saber se tem como pular ou não, ou agachar. Sei nem que bicho que é aquele, não sei se era morcego, sei lá. Vem cá, Nani, já aqui, cola na minha cabeça, safado. Já? Ui! Que esse cara fez? Ele jogou o quê? Uma corda, sei lá, uma cobra, não sei lá o que ele jogou. Ai, que legal. Passei na... Passou por cima. Na moral, não. Tinha que agachar no ponto certo pra ele subir. Ah, não. Não posso avançar, galera. Não posso avançar aqui, que vem mais rápido e vem embaixo. Ah, Nanias, qual foi de novo? Tu me esculachou. Toma. Ai, de novo. Ah, galera, tem que rir, toma. Minha barra de vitalidade, galera. Eu tô no último suspiro já. Na última vida, no último suspiro. Vai falar. Ai, ele jogou de novo o bagulho e matou da mesma forma, galera. Mas valeu, galera. Cheguei a 61.740 pontos. Galera, esse foi o mais um game retrô Kung Fu Master. É, vou encerrar e voltarei em breve com mais um game retrô. Tamo junto, galera, e partiu!